Quantos irmãos estão com a alma inquieta? Eu também estou. E o que fazer quando estamos com a alma inquieta, irmão? Perguntando a Deus: Senhor, onde foi que eu errei? Quem é que está fazendo esse tipo de pergunta aí? Sabe, irmãos, é muito importante nós termos discernimento em saber que, ainda que tenhamos errado, se você não errou propositalmente, se você cometeu um erro involuntário, se você não tinha consciência na hora que você cometeu aquele pecado, ainda que seja pecado, não quer dizer que você já está destruído e que Deus não ama você, que Ele não tem mais compaixão de você. Você deve se sentir alegre que você saiu debaixo da maldição da lei e veio para a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, onde Ele diz: aprendei de mim. Então nós devemos dar graças a Ele, que Ele é manso e humilde, o que significa que Ele nunca vai pisar em você. Ainda que você tenha errado, tenha faltado, o mais importante de todas as coisas é que este é o momento de você dizer: Senhor, eu sou tão miserável, preciso de Ti. Não me deixe só, não me abandone. Eu necessito da Tua companhia. Eu preciso que o Senhor me reconforte. A minha alma está inquieta, sim, Senhor, mas o meu desejo é de acertar. O meu desejo é de fazer o que é justo, é de praticar a verdade. O meu desejo é engrandecer o Teu nome. Vai repetindo aí. O meu desejo é não te envergonhar. E ainda que eu tenha te envergonhado, Senhor, este é o momento que eu quero te pedir perdão, Senhor. Eu quero te pedir perdão pela minha negligência. Eu quero te dizer que eu te amo e eu não quero trocar o Senhor por nada deste mundo. Eu também não posso olhar mais para trás, Senhor, porque onde cheguei não posso mais voltar. Eu necessito do Teu perdão, eu necessito da Tua misericórdia. Eu necessito que o Senhor possa passar por cima do meu pecado. Espírito Santo, fonte de todo poder, em nome de Jesus, eu não posso admitir a opressão dos demônios. Eu não posso admitir, Senhor, que possa ter errado também. Senhor, neste momento, só a Tua graça pode me salvar, só o poder da Tua misericórdia pode me levantar. Espírito Santo, eu me encontro abatido, eu me encontro cansado, oprimido, mas Jesus levou sobre si as minhas dores, levou as minhas enfermidades, e o inimigo não pode tocar a minha vida. Eu não posso ficar oprimido. Sai, sai da minha vida toda opressão dos demônios, em nome de Jesus. Eu sei no Deus que tenho crido, eu creio no sangue, no poder da cruz do meu Salvador Jesus. Então vem, Senhor, toma posse do meu ser, toma posse da minha mente, da minha alma, do meu espírito. Tira toda a opressão da minha vida, todo espírito de acusação, todo espírito de facção, divisão. Tira o medo, a angústia, tira a aflição do meu ser, aniquila as obras do diabo contra a minha vida, em nome do Senhor Jesus. Espírito Santo, eu confesso a minha culpa. Coloca diante do Senhor a tua culpa, aquilo que está te condenando. Diz para Ele que você errou, mas que você quer acertar. Que você vai acertar, que você vai acertar, que você não vai errar de novo. Oh, aleluia! E quando você se levantar, vai estar pronto para pedir perdão para aquela pessoa que você errou. Você não pode ter vergonha, não pode ter vergonha. O inimigo não pode te massacrar. Eu te repreendo, espírito de acusação, toda maldição da lei, toda opressão de Deuteronômio 28, eu desautorizo agora pelo poder do sangue de Jesus. Glória, glória ao Espírito Santo, fonte de todo poder e toda graça. Vem socorrer o teu povo, vem tirar o teu povo dessa opressão, Senhor, em nome de Jesus. Senhor, a nossa alma está inquieta. Nós pedimos a tua paz sobre a igreja, Senhor. Nós estamos no meio do mar e o vento tem se levantado, as tempestades têm se levantado, mas é o Senhor que está diante da obra, é o Senhor quem guia a igreja, em nome de Jesus, Espírito Santo. Eu não posso fazer nada, de minhas mãos nada, mas o teu poder é soberano. Eu clamo a
a tua misericórdia, eu clamo a glória do teu poder, o nome excelente do Salvador Jesus. Nossa alma está inquieta, Senhor. O que o Senhor deseja nos falar, Pai? Manda um recado, Senhor. Manda a tua revelação, que nós queremos saber aonde erramos, ó Deus. Vem tomar o nosso ser em tuas mãos, ó Deus. Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o único Deus verdadeiro e a vida eterna. Nós temos te amado até aqui e não vamos voltar atrás, Senhor. Nenhuma opressão vai nos impedir de caminhar, Jesus. Vem com poder sobre a igreja. Derrama sobre nós a glória do teu poder, Senhor. A unção do teu Espírito Santo. Aniquila o espírito do fracasso. Aniquila o espírito do medo. O espírito da insegurança. Aniquila toda a opressão do diabo. Todos os poderes das trevas. Todo o poder do candomblé. Da umbanda, quimbanda, magia negra. Nós autorizamos agora, em nome do Salvador Jesus Cristo. Espírito Santo, destronizo agora os espíritos de Zeus, Afrodite, todo mundo de pé. Os deuses do Olimpo vão ficar de pé. Vamos batalhar. Espírito Santo, já autoriza os céus, Afrodite, todos os deuses do Olimpo, todas as orações contrárias, todo o poder da morte, sai do nosso meio, em nome de Jesus. Glória, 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 meu Espírito Santo. Graças te dou, Pai, Senhor do céu e da terra, que tem nos dado todo o poder para o grande combate da fé. Em nome de Jesus, nós resistimos o diabo, resistimos Satanás, resistimos as hostes espirituais da maldade. Sabemos em que temos crido, no Deus soberano, o Altíssimo Pai do Senhor Jesus. Vem tomar posse da tua igreja. Glória, glória, Jesus. Jesus, em nome do Senhor Jesus, aleluia. Espírito Santo, opera fortaleza de espírito sobre a igreja, espírito de combate, para que possamos resistir às horas das trevas. Todo o poder do candomblé, todo espírito de inveja, olho gordo, nós destronizamos agora pelo poder do sangue de Jesus. Aleluia, aleluia, amém. tvverbo.com. Você pode nos achar no WhatsApp 011 941 6439. Lembre-se, você é a pessoa mais importante do mundo para Deus. Não há nada mais importante do que você. Venha conversar conosco.